Vazio hoje, né? Né? Vazio hoje. O povo ainda tá chegando. 8 horas. Vai dar 2-0 Galo, 2-0, 3-1, 3-1. 3-0, e aí, menino? 2-1, 2 gols do Hulk. 2 gols do Hulk, é lógico. 2 gols do Hulk, ô Primo. 2 gols do Hulk, né? Do Hulk. Ganha sozinho esse negócio, 2-0, 2 gols do Vargas. 2 gols? Nossa, você senhora. Vai jogar hoje? Vai me dar dinheiro aqui. Você vai jogar hoje? Será que ele vai jogar hoje? Vai entrar em campo? Tá vazio, né? Olha lá. Ah, não tem nem nenhuma pessoa ali dentro hoje, velho. Ah, merda, tá lá o ônibus lá. Gostei pra ver. Cara, hoje 3-0 pro Galo, tranquilo. Tranquilo o time. Bora ficar. Yeah.